eterno. Viva! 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 Viva o Divino Pai eterno. De coração aqui viemos te louvar. Nossa vida e alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo em te voltar. Viva! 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 Viva o Divino Pai eterno. Viva! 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 Viva o Divino Pai eterno. De coração aqui viemos te louvar. Nossa vida e alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, é aqui de novo em te voltar. Viva! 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 Viva o Divino Pai eterno. Meu Pai, aqui na TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai, seja bem-vindo. Este programa é feito especialmente para você, romeiro, devoto, aquele que confia no Divino Pai Eterno. O programa só está começando e nós contamos com a sua participação, com a sua interação, para brilhantar ainda mais o nosso programa de sexta-feira, abençoado, maravilhoso, com a sua presença e a sua participação. Então pegue o seu telefone, ligue para nós pelo contato 62-3506-9800. Assim você poderá deixar a sua intenção, o seu abraço, a sua participação, para que nós, daqui do Santuário Matriz, possamos rezar por você. Então, olha só, o momento é agora, viu? Também por meio do portal paieterno.com.br, você pode mandar a sua intenção, você pode estar informado de tudo que está acontecendo aqui no Santuário Matriz, no Santuário Basílica. E em ambas as formas, você pode contribuir para que a TV Pai Eterno continue no ar, para que a TV Pai Eterno chegue no conforto do seu lar e também em onde quer que você esteja, por meio do aplicativo ou também por meio do nosso portal. Então continue colaborando conosco, continue nos ajudando e ajudando na nossa obra da Casa do Pai Eterno, a nova Casa do Pai. Porque todos nós somos responsáveis para que esta nova obra possa ser concretizada. E é isso que está acontecendo todos os dias. Cada dia, 1% está sendo realizado. Cada dia, mais e mais, nós poderemos ver esta obra crescer e logo, logo poderemos celebrar lá dentro com ela toda pronta. Hoje nós temos mais ou menos 30% da obra concluída. E já estamos neste patamar. É graças à sua colaboração, é graças à sua doação. Então continue a doar, continue a fazer parte desta família de amor, os filhos do Divino Pai Eterno. Eu tenho certeza que você já contribuiu, eu tenho certeza que todos os meses você recebe a sua carta, você devolve a sua carta com o seu pedido de oração, com o seu testemunho. E agora você também é convidado a evangelizar, a mostrar para mais e mais pessoas como que está ficando a nova Casa do Pai e dizer, olha, liga lá na TV Pai Eterno, nós estamos ao vivo com Boa Noite Meu Pai e o Padre Kaique, o Rodolfo, vai rezar por você e pela sua intenção. Então aponte a câmera do seu celular, nos ajude, contribua para que assim também as nossas obras sociais estejam realizando este projeto de amor e de dedicação, na qual todos aqueles que creem
em Jesus Cristo, colocam em prática a fraternidade, a doação, o amor pelos irmãos e irmãs. E nas obras sociais redentoristas, as crianças podem e têm a oportunidade de lá buscarem um pouco mais de informação, de reforço escolar, de informática, de várias atividades. Então você é responsável juntamente conosco para que a evangelização aconteça. Lembrando, meu irmão, minha irmã, caso você receba uma ligação nossa, não estranhe. Nós queremos saber a sua opinião daquilo que nós estamos realizando. Se a TV Pai Eterno está te agradando, se a programação da TV está boa, e você vai dizer para nós o que você tem a opinar em relação à programação da TV, o que você tem a sugerir, se você está sendo bem acolhido nas nossas igrejas, nós queremos saber a sua opinião. Jamais perguntaremos informações pessoais, seus dados bancários, não. Isso seria um golpe. Não caia no golpe, meu irmão. Nós queremos apenas a sua opinião. Então, você que já deu a sua opinião, obrigado, gratidão. E você que ainda não recebeu, logo, logo vai receber e assim poderá nos ajudar mais e mais para que a TV Pai Eterno, a programação desta emissora, possa mais e mais te agradar e que assim possamos mais e mais rezar juntos e pedir e agradecer ao Divino Pai Eterno. Olha só, hoje é sexta-feira, a semana não acabou ainda, ainda estamos no Boa Noite, meu pai, e o meu compadre véi. E aí, compadre véi? Boa noite. Boa noite. Ele tem a missão aqui de controlar as redes sociais e é por meio das redes sociais que o nosso programa fica mais bonito e mais abençoado. Pois não é? Diga aí para nós, compadre. Muito bem, compadre. Sextou, né? Sextou com alegria. Sexta-feira de carnaval, olha que beleza. E aí, como é que tá? Tudo bem por aí? Como é que foi sua semana? Tudo certinho? Tudo jóia? Que beleza. Agora tá aí, tranquilão, tranquilona, no sofá, assistindo esse programa lindão, que é o Boa Noite, meu pai. Um programa pra você poder se divertir e também rezar, viu? E ó, faz assim, acessa as nossas redes sociais, Instagram, Facebook, X e também o TikTok. Ó, por lá você acessa tudo, todo o conteúdo que traz informação aqui sobre Trindade, sobre também a evolução da construção da nova casa do pai, viu? Então, ó, não perde tempo, já vai lá. Agora, se você não segue a gente, começa a seguir para você poder acompanhar tudo isso, tá bom? Outra coisa, seguinte, olha aqui, ó. Faz assim, tira uma foto bem bonitinha, bem legal, você e sua família. Se você estiver sozinho, não tem importância não. Tira uma foto e posta lá no seu Instagram e marca a gente. Hashtag, aqui, ó. Hashtag Boa Noite, meu pai. E também, arroba TV Pai Eterno. Por quê? Para você poder aparecer no nosso mural e também na tela da TV Pai Eterno. Olha que bacana. Olha o nosso mural aqui, ó. Tá muito bonitão, viu? Tá precisando de mais fotos aqui. A gente precisa completar esse mural aqui para deixar ele bem cheinho de fotos, viu? Então, faz assim. Tira uma foto, publica no seu Instagram, tá? Marca a gente, hashtag Boa Noite, meu pai. E também arroba TV Pai Eterno, viu? Fica mais fácil para a gente encontrar a sua foto. Ah, mas eu quero mandar uma foto minha com a minha mãe de muito tempo atrás. Faz assim, ó, vai aparecer na sua tela aí agora o e-mail. O que, que você vai fazer? Acesse o e-mail aí, ó, contato@paieterno.com.br para você, viu? É, mandar a sua foto, aquela foto mais antiga, uma foto mais recente, não tem importância. Manda que você quiser, tá bom? Encaminha para a gente que a gente vai colocar aqui também, viu? E além da foto, o que, que as pessoas podem mandar também? Vídeos. Vídeos. Olha só, compadre, outra coisa. Sabe, a criançada adora essa música que a gente canta aqui no início do programa, que é a composição do Padre Wallace. Eles adoram de verdade. Então, se você tem um filhinho que gosta dessa música, filma ele cantando aí, manda pra gente lá no nosso e-mail. E aí vai aparecer aqui no Boa Noite, meu pai, vai pra mesmo alegrar ainda mais as nossas noites durante a semana. Olha só, eu quero receber você, a sua presença aqui no Boa Noite, meu pai. Mas, enquanto você não chega, nós temos os devotos que vão conversar aqui conosco, falar o seu testemunho, a sua devoção ao Divino Pai Eterno. Vamos receber com muito carinho, com muita alegria. Venha cá, minha filha. Eita, coisa boa. Tudo bem? Deus abençoe. Vamos falar aqui no microfone. Isso, virada para cá. Qual que é seu nome? De onde a senhora vem? Eu chamo Yumi, vim de Poço de Caldas. Poço de Caldas?
Essa cidade é bem conhecida, hein? É uma cidade turística também. É. Por quê? O que, que tem lá de bom? Tem muita coisa boa. Ah, eu sei que tem uma água lá, parece que é uma água meio milagrosa. É isso mesmo? Ah, uma água quentinha. É, tem água quente também. Quente também. Aqui também nós temos Caldas Novas, que é água quentinha, uma maravilha. E a senhora já veio algumas vezes aqui em Trindade? Já inteira 5 vezes que eu venho. 5 vezes em anos consecutivos ou não? Oi? Em anos consecutivos, todo ano a senhora vem? Vem, agora que faz uns 3 anos que eu não vinha. Ah, entendi. A pandemia chegou. É, e meu marido que morreu também. Durante a pandemia? Não, depois. Ah, entendi. Aí eu não pude vir. Uhum. Mas eu não, minha televisão é ligada só aqui. Só na TV Pai Eterno. Tá pegando direitinho lá? Tá. Amém, graças a Deus. O seu nome? Ilma. Dona Ilma. É, como que iniciou essa sua história de amor com o Divino Pai Eterno? Aí eu peguei na televisão. Uhum. Eu liguei, tava passando e fiquei assistindo direto. Ah, então a senhora tava passando os canais, deu TV Pai Eterno, Amor à Primeira Vista. Primeira vista. E tá aqui hoje, graças a Deus. A esta emissora que chega a tantos e tantos lugares. Graças a Deus. E conquistou a senhora do fundo do seu coração, que a senhora nem conhecia, e hoje está aqui pela 5ª vez louvando e agradecendo ao Pai Eterno. Nossa, eu não acredito que eu tô aqui hoje. Não? Eu cheguei agora mesmo. Acho que a senhora tá sonhando, viu? Dona Ilma, acorda, Dona Ilma. Oh, meu Deus, é muita emoção estar na casa do Pai. Nossa, demais. Planejou durante muito tempo essa vinda aqui? Já faz uns 4 meses que eu tô pelejando para vir, mas hoje eu conseguia. E a senhora chegou quando? Agora mesmo. Ah, já chegou e já veio aqui no Boa Noite, meu Pai? Então a senhora assiste Boa Noite. Que amanhã não tem, né? Ah, ó. A Dona Ilma tá ligada na programação da TV Pai Eterno. Amanhã não tem, não. Aí eu falei, deixa eu ir lá hoje. Verdade. E tá aqui participando para todo o Brasil. Eu tenho certeza que alguém lá de Poços de Caldas, em Minas, tá assistindo. Porque a TV pega muito bem lá. Uma beleza. E a senhora é de qual paróquia lá? A senhora participa de alguma igreja? Matriz. Qual é a matriz? O padroeiro? É Nossa Senhora da... Como é que fala? Nossa Senhora da Saúde. Ah, Nossa Senhora da Saúde. A senhora está sempre lá também participando. Todos domingo, quase. Uhum. Bora pertinho da igreja? Moro pertinho. Ah, aí facilita, né? E aqui, a senhora ficou perto de alguma igreja ou está mais longe? Não, eu estou perto. Pertinho, igual a sua casa lá. Sinta-se em casa, porque o Pai acolhe todos os seus filhos. Nossa, tudo que eu peço para ele está me ajudando. Tinha um sobrinho que estava bebendo, mexendo com a anarquia, já está terminando. Louvado seja Deus. Ajuda todos os meses. Fazendo uma. Cai 20 anos que eu estou ajudando. Olha só. Graças Dona a Ilma, Deus. E é muito interessante porque a senhora pede e ao mesmo tempo agradece. Então. E é sempre isso que nós temos que ter no nosso coração. Estou pedindo mais ainda. E o Pai Eterno vai te agraciar com tantas e tantas bênçãos. E a senhora já conseguiu visualizar mais ou menos a nova casa do Pai? Ou já chegou tarde, não viu? Não, o outro não vi ainda, não. Ainda não. Cheguei há mais de 6 horas. Ah, tá. Mas amanhã, caso a senhora vá lá na Basílica, dá para ver de longe, porque a igreja está grande. Não, vou lá, eu quero ver, que eu estou ajudando. Aham. E saiba que cada tijolinho, cada passo dessa obra é graças à senhora. E graças também a tantos e tantos irmãos que nos ajudam. Eu sempre falo, o milagre da partilha acontece quando nós abrimos o nosso coração. Onde eu estou assistindo daqui? Aí amanhã eu quero estar lá juntinho com o padre. Ah, e está aqui. Planejou, o Pai Eterno providenciou e está aqui no Boa Noite, meu Graças Pai. Graças a Deus. Amém. Muito bom. Está achando o quê aqui da cidade, depois de ficar 3 anos sem vir? Ah, eu gostei demais. Entendi. Muito bom. Foi na Basílica já ou não? Não, hoje ainda não. Ah. Só cheguei, tomei um banho e vim aqui.
Ah, então a senhora participou da missa aqui ou não? Já. Ah, com o Padre Borges. É. Padre Borges que celebra todas as sextas-feiras. Então, muito bom demais. E a senhora tem alguma graça que a senhora alcançou, além dessa do seu sobrinho com o Pai Eterno? Ah, eu tinha também, que o domingo me dava umas câmeras nas pernas, muito, até chorava de dor. E eu pedi para ele, acabou tudo. Muita confiança nessa história graças de amor. Graças a Deus. Que, às vezes, eu fico me perguntando assim, pode até ter sido por acaso que a senhora, quando estava passando os canais na sua TV, se deparou com a TV Pai Eterno. Mas para Deus, nada tudo, é impossível. Tudo tem uma essência. Tudo tem um sentido na vida. E naquele tudo. Momento que a senhora se deparou com a TV Pai Eterno, a senhora se sentiu tão acolhida que continuou a assistir toda a programação. E tudo que eu peço para ele é válido. E mesmo que de longe, por meio da TV, a senhora se sente acolhida pelo amor do Pai e pede e participa e hoje está aqui para mostrar para tantas e tantas pessoas que é possível crer, confiar e receber as bênçãos do Pai. Graças a Deus. Amém. E a senhora tem alguma intenção nessa noite de hoje? Ah, eu peço demais para ele. O que a senhora quer pedir? Eu quero pedir para ele me ajudar a curar meu estômago. A senhora está passando mal do estômago? Às vezes que eu como as coisas me faz mal. Uhum. E ele vai me curar. Amém. Eu tenho fé nele. Com certeza. Vai lhe curar e vai lhe conceder essa saúde do corpo. Mais alguma intenção? Quero que vocês rezem bastante pelo sobrinho meu. Qual que é o nome dele? Pedro Henrique. Pedro Henrique. Então rezemos juntos pela saúde da senhora, né, nessa enfermidade da que a senhora se encontra. Vanusa. Da sua sobrinha, também do seu sobrinho. Todo o povo de lá. Amém. Confiando a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Também. Todas as nossas intenções, para que ela leve ao seu filho Jesus. Se Deus quiser. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Dona Ilma, foi uma alegria receber aqui. Eu também. Porque a senhora correu, chegou rápido, foi no local que a senhora está hospedada, veio aqui para participar exclusivamente ontem, do Boa Noite, meu Pai. Ontem de noite eu falei que eu ia chegar só aqui e vim aqui agradecer ele. Amém. Manda um abraço lá para toda a sua cidade. Então, mandar um abraço para todos os sobrinhos meus, meus parentes lá. Amém. E ó, obrigado, viu, pela sua participação. Eu vou lá e vou dar um abraço no padre lá, que eu adorei ele. Ah, obrigado pelo carinho, viu? Deus abençoe, viu, dona Ilma? Tá bom, fico com Deus. Espero encontrar a senhora nesse final de semana aqui em Trindade, não, tá? Não, sim. Fico com Deus. Vai com Deus. Os devotos vêm, louvam, agradecem. Mesmo na correria da chegada, estão aqui para sentirem o amor do Pai. Vamos receber mais um convidado que vai alegrar ainda mais o nosso programa. Podem vir aqui. Isso. Podem chegar aqui perto. Boa noite. Isso aqui do lado do padre. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Bem, você? Bem. Vamos falar aqui mais tá perto. Tá certo. Isso, agora sim. É, qual que é seu nome? Meu de nome onde é você Igor, veio? De Goiânia. Igor veio de Goiânia, isso, aqui do lado, por uma ocasião especial, Igor? Viemos à busca do Divino Pai Eterno para conceder a bênção e a graça na vida dela, que ela está enferma hoje. Ela é... É minha tia. Sua tia, isso, e vieram minha... por esta ocasião de pedir uma oração e de, sim, confiarem no Pai. Claro. E você mesmo sempre está vindo aqui, ou...? Não, ela vem mais. Ela já chegou a vir umas 3 vezes quando é a festa do Divino Pai Eterno, a pé. A pé? A pé. Ela é firme. Ela é firme e forte. Amém. Você já veio a pé? Já vi com ela umas 2 vezes. É cansativo? Bastante, mas com recompensador. Às vezes a gente está lá no caminhar. Não chega. Mas quando você vê a igreja, aí te dá um gás a mais.
E aí, quando vê a igreja, ainda tem uma distância para caminhar. É desse jeito. Não é não, Igor? É desse modelo. E é muito bonito ver que você está aqui hoje acompanhando sua tia e pedindo a graça da saúde para esta mulher. Sim. Vamos falar com ela? Tudo bem, minha querida? Tudo bem. Qual que é seu nome? Ieda. Ieda? É. Dona Ieda, seja bem-vinda. O que, que está passando na sua vida que a senhora veio aqui? O que, que a senhora hoje veio fazer aqui? Qual que é a sua intenção? Vim pedir mesmo para o Eterno para a minha cura. E o que, que a senhora tem? Tem problema no fígado e na vesícula. Entendi. E esse problema já tem muito tempo? Não, tem uns 2 meses. 2 meses que está com esta enfermidade. É. E a senhora tem acompanhado as novenas aqui na TV Pai Eterno? Todo dia. Bebido a água benta? Sim. Então a senhora está no caminho certo. Porque é confiar, pedir ao Pai e se entregar verdadeiramente para que logo, logo a senhora possa receber a cura e possa depois vir aqui testemunhar este milagre da saúde que a senhora vai receber. Se Deus quiser. Amém? Amém. E a nossa amiga ali? Eu sou Inês. Inês. Eu sou irmã e filha dela, ela que me criou. E você também veio de Goiânia? Vim. Por esta ocasião de hoje pedir? Sim. Sempre está aqui em Trindade ou vem mais quando ela chama? Eu vinha mais vezes, agora estou meio afastadinha, mas hoje nós veio com ela para buscar essa bênção. Amém. E é muito interessante que é sempre preciso saber que aqueles que rezam juntos, por uma intenção, alcançam também juntos. Porque a alegria da saúde dela também é alegria na vida de vocês. É claro que as tribulações e esse momento de passar por uma enfermidade não é fácil. Mas é confiar no Pai. Ontem nós tivemos uma chuva aqui tão forte na região de Trindade, de Goiânia, mas logo ela passou. Assim também é na vida de todos aqueles que creem. Vem a tempestade que às vezes causa em nós um medo, causa em nós um desespero, causa em nós um sentimento de pensar, será que vai passar? Será que vai acontecer algo pior? E logo, logo passa. É confiar no Pai, é saber que Ele faz o melhor na vida de todos aqueles que creem. Amém. Qual que é a sua intenção nesta noite de sexta-feira? A minha intenção é pela saúde mesmo dela, ela curada. Amém. Sempre cuidando de nós, preocupando. Amém, então, amém. É ela. E a sua intenção, Igor? É a cura dela também. Amém. O Divino Pai Eterno possa estar pondo a mão e curando e abençoando. Assim seja. Amém. Quero rezar de um modo muito especial pela sua vida. Para que o Divino Pai Eterno possa colocar a mão que cura, que sara. E que logo, logo a senhora possa ser reerguida, restabelecida, toda a sua saúde. Nós cremos. Vamos rezar uma Ave Maria, entregando este pedido à Nossa Senhora, para que ela possa levar até o seu Filho Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Amém. Divino Pai Eterno, te apresento essa tua filha que está aqui com toda a sua trajetória, com a sua história. Tu conheces o coração dela, tu sabes o que ela necessita. Te peço que tu possas dar a ela a saúde, a perseverança na fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Tudo de bom. Obrigado. Foi uma alegria receber vocês aqui. E bom retorno para Goiânia. Tá bom? Obrigado. Deus abençoe. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau. Viu? Com Deus. Os filhos do Divino Pai Eterno acreditam e confiam. Acredite, meu irmão. A graça está para acontecer. Olha só, nós vamos para um rápido intervalo, mas já já retornaremos. Eu creio nas promessas.
promessas de Deus. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas do meu Senhor. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas do meu Senhor. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, meus passos guiará. Eu creio nas promessas de Deus. Promessas de Deus, eu creio nas promessas do meu Senhor. Eu creio nas promessas de Deus, eu creio nas promessas de Deus, eu creio nas promessas do meu Senhor. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, meus passos guiará. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, meus passos guiará. Estamos de volta com Boa Noite, meu Pai, aqui na TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai. Meu irmão, você que está chegando agora, bem-vindo! Nossa alegria em te receber aqui nesta sexta-feira abençoada, diretamente do Santuário Matriz do Divino Pai Eterno. Lembrando que, para participar da nossa programação aqui no Boa Noite, meu Pai, você pode ligar para nós pelo contato 62-3506-9800. E assim você também poderá fazer parte da família de amor, ser um sócio evangelizador que evangeliza outras pessoas. Você tem esta missão de divulgar a TV Pai Eterno, de falar para o seu amigo, para a sua amiga, para o vizinho, para todo mundo, que a TV Pai Eterno tem uma programação muito boa, de muita oração, de muita entrega, feita especialmente para você. Eu tenho certeza que alguma graça o Pai Eterno já te concedeu. Muitas e muitas bênçãos o Pai Eterno nos concede todos os dias. Então creia, peça e agradeça. Porque o Pai é muito bom. O Pai, ó, guarda cada um de nós em seu coração. Lembrando que, por meio desse contato, você também poderá deixar a sua opinião, dizer o que, que você quer assistir aqui na TV Pai Eterno, e poderá também fazer a sua contribuição, para que assim nós façamos mais e mais manter esta TV no ar, manter a construção da TV Pai Eterno, ajudar lá nas obras sociais. Então, gratidão, obrigado pela sua contribuição e obrigado pela sua audiência aqui na TV Pai Eterno. Compadre, fala, nós estamos compadre, quase neste final de semana de carnaval, pois, não é isso? É, quase chegando. Você já participou, assim, durante a sua infância, isso? Infância não, adolescência, isso há muito, muito tempo atrás, de algum retiro, algo do muito, tipo? Muito, muito tempo atrás. Muito, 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 muito tempo. Se desse jeito, você conta a minha idade pro povo. Só porque eu não tenho cabelo, né? É, né? Fazer o quê? Mas o seu tá branco. Não, rapaz, essa história já está ultrapassada. Conta. Você não participou? Participava lá em Hidrolândia, tinha carnaval de rua lá. Era muito bom, era muito bacana. Pertinho da casa do meu pai. Ah, então, assim, era fácil. Minha mãe, só que minha mãe falava, ó, vocês têm que ir embora 10 horas. Mas 10 horas a galera estava chegando na praça. Aí como é que fazia para voltar para trás 10 horas? Mas era carnaval da igreja ou carnaval? Não, eu participava carnaval de rua normal, assim. Aham. Lá não tinha o costume. Mas já participei de carnaval da igreja na comunidade Luz da Vida. Ia muito tocar lá na época da banda Anjos da Canção. Ia muito com os meninos lá tocar na Luz da Vida. Ah, é?
É uma comunidade de vida aqui de Goiânia, né? É uma comunidade de vida de Goiânia, muito, assim, de muita espiritualidade, muita oração, sabe? E aí, muito lá tocar. Nessa época. Era muito bom, muito bom. Galera animada, juventude animada, assim, sabe? Com sede da graça de Deus, sabe? Era muito bom. É engraçado, porque na minha trajetória, pouco tempo atrás, né? Ah. Eu sempre participava de retiro de carnaval e aí era um acampamento. Por quê? Ah. Sabe aqui quando nós saímos daqui, por exemplo, para acampar? Levar barraca. Leva barraca, sei. Colchão inflável. Uhum. Agora no Ser de Deus. Ser de Deus? É no acampamento Ser de Deus que a gente... Ah, no Ser de Deus, em Goiânia, é verdade. Ah. Então, a gente levava barraca, mas lá no Ser de Deus é uma coisa mais estruturada. Era. Não, lá a gente ia para uma beira de um rio. Sério? Beira de um rio. Colocava as barracas lá. Rapaz, teve uma vez que choveu tanto. E o rio passou. Não, calma lá. Choveu tanto que era água entrando dentro das barracas. Rapaz, pensa negada saindo com pressa dessa barraca assim. Não, imagina, o povo lá dormindo de boa chuva, barraca já não é tão seguro, né? E a água entrando, eu sei que todo mundo pegou seus colchões e foi... Boiando lá... o rio, sim. Não, compadre, o que é isso? Não é pra tanto, não. Vai, todo mundo pegou um colchão e foi lá pro galpão, dormiu de boa. E mas você dia... tava lá, ó. E no outro dia, não, oração. Oração. Muito clamou para que a chuva fosse mais tranquila. Parar de molhar as barracas. Não, imagine, eram 200 jovens, mais ou menos. É muita gente. Muita gente. É muita gente. Isso. Pensa, a galera correndo, corre, negada. Colchão encharcado, gente molhada. Aí como é que explica pro pai e pra mãe que o colchão tá encharcado? Assim, ah, pai, meu colchão encharcou, e agora? Não, engraçado, você falando aí de pai e mãe... Em outro acampamento, fui, levei a barraca. Quando eu chego em casa, sabe as varetinhas da barraca? Sim. Eu tinha deixado lá. Não vi. Meu pai passou um ano inteiro falando. Lembrando do negócio. Falou que eu não ia mais levar a barraca porque eu tinha esquecido. Com as varetinhas. Como é que arma a barraca, rapaz, sem as varetinhas? Cara, esse negócio assim de acampar assim, é interessante. Eu nunca acampei, sério, nunca tive a oportunidade de acampar. Você não é goiano não, rapaz? Sou, mas eu não ia, sabe, não ia. Você é Nutella, só pra você ter uma Nutella ideia, diretor, eu nunca fui no Araguaia, juro. Meu Deus do céu, gente. Juro, Geraldo, nunca fui lá, velho. Eu sei por que é. Ah, por quê? Você mora em Hidrolândia. Ah, é. Hidrolândia é uma cidade com muita água. Pra quem ir no Araguaia, se Hidrolândia é? Tem água. Tem água demais, né? É o sentido. Pois filho. É. Ó, vamos fazer o seguinte, então. Você vai contar essa história pra Dona Erenilda, que tá com a gente na linha. Vamos falar com ela? Ok. Com a Dona Erenilda, que tá na linha agora. Erenilda? Erenilda. Vamos falar nós dois daqui? Vamos falar vamos daqui. Vamos fazer diferente? Vamos fazer. Boa noite, Dona Erenilda. Erenilda. Boa noite, meu pai. Benção, padre. Deus abençoe. Tudo bem? Tudo bem. Que maravilha. Seja bem-vinda aqui. Ai, que saudade. Nossa, não conheço aí. Eu assisto todos os dias. Sou devota já há tempo. E hoje está fazendo 3 anos que eu sou viúva. Oh, né? Meu Deus. Mas foi muito bom eu conseguir falar com o padre Kaique. Nossa, é uma maravilha. Rodolfo, eu quero conhecer vocês pessoalmente. Se opa, Deus só quiser, vim aqui, ter, Dona Erenilda. Vai me dar essa vitória. Eu amém. Não conheço ainda. Pois é, a senhora estava ouvindo a senhora estava ouvindo aqui os causos do meu compadre, né? Da época que ele era jovem. Contando as histórias. Dois, 3 anos atrás, viu? Uh-huh. Pouco tempo. É, né? Ah, eu fico direto. O domingo é só o Pai Eterno, não ligo em outro canal. Amém. Amém. Não ligo. Então, amém. Seu sonho é estar aqui em Trindade. Ah. Oi. Ai, eu acho que bom falar com o padre Kaique. Ele faz as pregações com um sorriso maravilhoso. Não, eu vou conhecer pessoalmente o padre João Paulo, entende? Ai. Eu faço parte da novena do Pé Socorro. Eu fui curada, sabe? Um ano eu fiquei, que eu tive uma lesão no joelho quando meu marido faleceu. Eu sofri um ano. E fui curada pelo Pai Eterno. Amém. Amém. Perder graças alguém especial a Deus, não é fácil. Alimento, né?
Hoje eu estou curada. Foi o Pai Eterno que me curou. Amém. É quando a gente entrega a nossa dor no coração do Pai, Ele vai trabalhando isso na gente, né? Cada dia vem um pouquinho da graça, Ele vai curando, vai fechando a ferida. E aquela coisa, né? Fica a cicatriz, a gente, para a gente poder lembrar, mas não dói mais, né, dona Erenilda? Não, graças a Deus. Eu sei esse canal 41.1, eu não sou ninguém. Amém. Tenho Pai Eterno, não sou ninguém. Amém, mas que coisa boa, viu? Isso é muito bom. Ficou uns 4 dias ou mais, né, sem som. Só tinha imagem. Entendi. Aí eu liguei várias vezes para ir, Deus abençoou que voltou Amém. O som. Pois é, essa equipe nossa aqui é maravilhosa. Estava fazendo alguns ajustes, mas agora está 100% novo. É porque aqui pertence à cidade de Vitória, Espírito Santo. Certo. Né? Mas que maravilha. Coisa boa. Dona Erenilda, a senhora tem algum pedido, alguma intenção para fazer para o Pai Eterno hoje, nessa noite? Tenho, sim. O que mais é agradecimento, quero agradecer ao Pai Eterno por eu estar curada, né, com a lesão que eu tive no meu joelho direito, né? E quero pedir força, muita saúde para mim, que se Deus quiser, esse ano 2024, eu vou conhecer a Trindade, vou lá na Matriz, ver essa coisa linda que está sendo, né, a construção aí. Contribui todo mês, graças a Deus, Amém. As coisas vêm cada vez mais multiplicando. Conhecer o Padre Kaique pessoalmente, o Padre João Paulo, Marco Aurélio, Rodolfo. Opa! Tem uma irmã, Zanete, que eu amo ela, também quero conhecer todos aí, Padre Sidney, conheço todos. Amém. Pela presença, conheço tudo, mas eu quero conhecer pessoalmente. E a senhora vai ter essa graça, viu, de vir conhecer Amém. Todo mundo. A gente é o Pai vai esperar Pai, a senhora aqui. Essa vitória. Amém. Quer dizer, da onde que eu estou? Estou em Praia Grande, Fundão, Espírito Santo. Ô, que maravilha. Bom, um abraço para a cidade de Fundão e todo o estado do Espírito Santo. Vamos rezar pela senhora, confiando que pela intercessão de Nossa Senhora, ela leva todos os pedidos ao seu filho Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor Ave é convosco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora, perpétuo socorro. Rogai por nós. Dona Erenilda, um abraço. Foi uma alegria receber a senhora aqui. Que o Divino Pai Eterno lhe abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Um abraço, Padre Kaique. Abraço. Padre. Boa noite. Fica com Deus. Compadre, é com você. Vamos cantar? Vamos cantar, mas antes, a gente tem que chamar o quê? O intervalo. Então, a gente vai fazer assim, nós vamos cantar enquanto você vai lá beber uma água e volta. Né? Isso aí. Pronto. Já, já retornaremos. Uma vida de graça e vitória é o que Deus tem pra te dar. A condição pra você recebê-la é a busca da santidade. Uma vida de graça e vitória é o que Deus tem pra te dar. A condição pra você recebê-la é a busca da santidade. Lutar contra todo pecado que te separa de Deus. E vitória é o que Deus tem pra te dar. A condição pra você recebê-la é a busca da santidade. Uma vida de graça e vitória é o que Deus tem pra te dar. A condição pra você recebê-la é a busca da santidade. Lutar contra todo pecado que te separa de Deus.
rompe contra todas as barreiras, ser livre inteiramente de Deus. Eu quero ser de Deus, eu quero ser de Deus. Eu quero viver esse amor, eu quero ser de Deus, eu quero ser de Deus. Eu quero viver esse amor. Meu Pai, aqui na TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai. Voltamos em ritmo com esta música tão alegre que nos faz recordar dos momentos bons que nós vivemos no rebanhão, nos retiros, nos acampamentos de carnaval. Para quê? Para louvar sempre a Cristo, na alegria de todo cristão. E é isso que nós temos que ser, alegres, felizes, fiéis ao Divino Pai Eterno. Por quê? Pai Eterno não quer ver ninguém triste. Apesar das nossas situações difíceis, complicadas, nos alegremos sempre no Senhor. Ainda mais nessa oportunidade que nós temos de nos reunir com amigos, com familiares, com membros da nossa igreja, para que possamos também colocar sempre Deus como prioridade. Porque Ele sempre nos coloca como prioridade. Então, compadre, será que a gente pode cantar mais uma música para recordar aqueles momentos de acampamento, de retiro, que faz com que mais e mais nós estejamos próximos do Divino Pai Eterno? Agora, rapaz, eu ia te falar isso agora para a gente cantar bonito. Agora, você puxa aí. Qual Templo que é? Vivo. Templo Vivo. Seja bem-vindo, Espírito Santo. O meu coração é o teu lar. Seja bem-vindo, Espírito Santo. A minha casa é também tua casa, a minha família é o teu lugar. Bonito, que tá isso, doido. Já falei pro povo que você que me ensinou a cantar, uhum, rapaz. Pois é, por isso mesmo. Convencido, hein? Meu irmão, minha irmã, nessa história de louvar sempre a Cristo, eu quero acolher a sua intenção nesse momento. Aquilo que você traz no íntimo do seu coração. Aquilo que você quer pedir para o Pai Eterno, nesta noite. Eu sei que muita coisa boa você já viveu. Eu sei que muita experiência boa você já teve. Agora pode ser que você esteja passando por uma dificuldade, por um obstáculo. E eu quero que você apresente neste momento, na nossa oração, na oração feita por você. Divino Pai Eterno, eu te apresento os teus filhos que estão nos acompanhando, estão nos assistindo. Te peço que tu possas colocar a mão na vida de cada um deles.
para que eles possam ser reerguidos, para que eles possam encontrar a restauração em tudo aquilo que às vezes é um obstáculo, para que eles possam encontrar a felicidade. Dê, Pai eterno, a cada um deles o dom da sabedoria, para que eles possam sair desta situação, de tudo que oprime, de tudo que deixa cada um deles tristes, para encontrar a verdadeira felicidade em Ti. Hoje o céu se abre para derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Eu também quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Vem Espírito Santo, renovar a vida dos teus filhos, dá a cada um deles a força, a coragem, a sabedoria para direcionarem as suas vidas no encontro eterno. Meu irmão, minha irmã, que você possa acolher o Espírito Santo de Deus e que Ele possa te guiar sempre por bons caminhos, para que a cada dia o seu sim verdadeiro seja para Deus. Apresente a água para que possa ser abençoada. Divino Pai Eterno, eu te apresento a água dos teus filhos, para que tu possas abençoá-la, santificá-la, e que quando esses teus filhos tomarem ou aspergirem locais das suas casas, eles possam encontrar a força necessária, que esta água possa lavar, purificar e renovar, para que eles possam verdadeiramente estar inteiramente entregues a Ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu irmão, minha irmã, boa noite, um ótimo e abençoado final de semana. Tchau, tchau. Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder.